está aqui no Rio de Janeiro para acompanhar o Atlético, agora pelo Campeonato Brasileiro. Na segunda-feira tem o Vasco pela frente, pela 24ª rodada da competição. Será o primeiro de 3 confrontos contra o time carioca. Afinal de contas, o Furacão vai enfrentar o Vasco nas quartas de final da Copa do Brasil. Sabemos que vem a sequência de jogo com Vasco, como foi com o Red Bull também, jogos pertos. A gente tem um objetivo muito grande de voltar a vencer no Brasileirão, é muito importante para nós, então amanhã vai ser um jogo decisivo.